Fico muito feliz de estar mais uma vez aqui com vocês, né? E mais vezes estaremos juntos. Essa paixão aí, ela surgiu da seguinte maneira. Eu trabalhava no centro de São Paulo, numa loja que a gente vendia discos. Também a gente consertava aparelhos de som e dava manutenção. E às vezes a gente ia na casa dos clientes também, acertar aparelhagem, equipamentos e tal. Então ali então, eu fui para um clube lá no Edifício Martinelli, clube 220. E aí o diretor lá me convidou se eu topava fazer domingueiras. Falei, eu topo fazer festa aí. Aí começamos com as domingueiras lá. E aquela domingueira, ela foi crescendo, crescendo. Daí já fomos para fora do Edifício Martinelli, começando a fazer festa assim, em bairro. Porque naquele tempo, o que a gente fazia? A gente não tinha uma discotecagem formal como é hoje, né? O que a gente tinha? A gente tinha uma vitrola que a gente punha música para as pessoas dançarem. Então, eu realmente entendo que a minha discotecagem começou ali, com 16 anos. Fazendo os bailinhos de casa de família e por aí afora. Eu gosto de música desde criança, porque era um dos meios que eu tinha, sem muito custo, era ouvir rádio. Então, minha mãe já ouvia, minha mãe cantava muito, né? Não era cantora, minha mãe cantava dentro de casa, né? E eu gostava muito de ver tudo aquilo. E eu ouvia muito rádio e fui prestando atenção nas músicas. E foi uma das coisas que eu absorvi logo na infância, foi a musicalidade. Quando eu fiz 14 anos, eu comprei o meu primeiro disco. Na primeira semana de serviço, eu recebi e fui comprar um disco. Ali começou toda a minha história em relação a isso, até chegar nos anos 70 para começar a fazer os bailes. Eu até trouxe aqui para mostrar para vocês o primeiro disco que eu comprei, tá bom? No primeiro emprego que eu tive. Na primeira semana de serviço, eu comprei esse disco. Esses bailes nossos é uma gama gigantesca de músicas. Você mistura tudo. Por isso que, às vezes, muita gente não entende nossos bailes. Você toca Pérez Prado, toca a Brenda Lee, que não tem nada a ver com o Pérez Prado, aí você toca o Ray Charles, que não tem nada a ver com os outros dois, e assim por diante. Eu sempre convidava os DJs, né, dos bairros para vir ver a festa, como é que era. Ajudava naquilo que era possível, né? Dizendo, vão lá, vocês vão ganhar dinheiro também e vão fazer o pessoal dançar, isso que o pessoal quer, né? E aí foi, evoluiu muito, muito. Porque hoje é uma realidade, né? Hoje transformou numa realidade. Numa noite só, vocês dançam tantos ritmos, há tantos estilos musicais dentro desse ritmo samba rock, mas vamos dançar um pouco de passinho, balanço. É uma música que evoluiu muito. Você vê que ela difundiu pelo Brasil todo, né? E ela vai além disso, né? Às vezes ela vai para outros países, né? Que é natural. Eu digo assim, que a música não tem pátria, né? As músicas bonitas não tem pátria. Às vezes, eu dizia assim, que às vezes eu havia algumas canções, eu lembro disso no rádio, canções lá do Japão. Então, muito diferentes do nosso, mas tinha muita coisa bonita dele. Gente, esse cara... Eu não tenho o que falar, né? A gente já faz um trabalho há quase 10 anos juntos e eu aprendi muito com ele, mas esse cara começou tudo lá em
1957, 56, sabe o que é tocar nessa época? Um toca-disco só, sem fone de ouvido, sem nenhuma tecnologia dessa. Ele começou e trouxe isso pra mim, que tô levando pros outros. Enfim, estamos aqui. Eu vou começar a tocar agora. Alguém sabe dançar samba aí? Se não sabe, vamos aprender. Vamos lá. A música não tem tempo, nem no local, né? Ela sendo bonita, ela expande no mundo todo, né? É normal. Compre equipamentos, né? Treinem, vão treinando, pedindo sempre ajuda para os DJs que já estão nativos, né? E amanhã depois está na casa noturna aí tocando. Isso é uma coisa muito natural, né? Muito obrigado a todos. Seu Raul. Muito obrigado a todos. Foi um prazer estar mais uma vez com vocês. Espero que muitas vezes a gente esteja com vocês. Um abraço a todos. Eu amo esse cara. Muito obrigado, produção do Sesc. Muito obrigado a todos. Valeu. Muito obrigado mesmo. Até uma próxima oportunidade, se Deus quiser.